nesta quarta. De frente com o rapeiro MV Bill. Hip hop tem a ver com revolta? Um bom hip hop precisa de um pouco de revolta também. É importante para um artista receber prêmios ou não necessariamente? Isso de música eu nem me ligo tanto. Os que mais me chamam atenção foram os prêmios que eu recebi na área social. Preto no Brasil, quando fica famoso, ele fica incolor como a sua mesa, assim. De frente com Gabi, nesta quarta, após o maior brasileiro de todos os tempos, no SBT.